Jazzy, la prod ne t'appartient pas. Elle n'a que 16 ans, elle veut déjà se marier. Elle est métissée, sa mère est française. I took a pill in Ibiza to show Avicii I was cool. We don't talk anymore like we used to do. We don't you don't let me work. Hoje a gente acordou super animado, né? Comemorando, porque hoje é dia de quem, amor? De viajar. Gente, nós estamos muito felizes. Nós já saímos de casa, estamos no carro e vamos viajar para Paris. Estou muito feliz porque vamos para Paris. Até rimou. Então, amor, o grande dia chegou. A gente esperava por essa viagem há muito tempo. Quais são as suas expectativas? O que você está sentindo? Ah, amor, eu tô com frio na barriga, seria mentira se eu falasse outra coisa, mas estou bem ansioso para chegar, expectativas são as melhores do mundo, quero aproveitar muito, descansar, vamos ter uma surpresa no meio do caminho, vai ser revelado só no meio do caminho. Olha, vocês estão vendo, né? A gente tá cheio de mistério. Mas eu acho que vai valer a pena, sabe? Foi muito planejamento, muita dedicação. Foi muito trabalho, gratificante, né? Conseguir fazer tudo. É verdade. E assim, agora é usufruir, né? Todo o trabalho já foi feito, todo o planejamento, toda a conquista. Depois nós vamos dar mais detalhes sobre isso, mas agora é usufruir. Chegou o grande dia. O grande dia chegou, a gente planejou muito, escreveu muito, pesquisou muito, trabalhou muito. E agora tá na hora da gente desfrutar disso tudo. Glória a Deus. Glória a Deus que esse dia chegou e que a gente tá tendo essa oportunidade. Né? Agora a gente tá indo almoçar. Isso, nós vamos almoçar na casa dos pais do Thiago. Meus pais também acabaram de chegar lá. Porque a gente vai ficar um tempinho considerável fora, viajando. Então, nós vamos nos despedir. Nós já estamos aqui no aeroporto de Confins. Só esperando para embarcar. Porque a gente vai pegar um voo para Lisboa, né, amor? Lisboa. E de Lisboa. Confins, Lisboa, Lisboa, Paris. Isso. E aproximadamente o tempo do voo é de mais ou menos 12 horas, né? 9 horas até Lisboa e mais 2 horas e meia até Paris. E para se despedir da gente, nós viemos muito bem acompanhados. Olha só quem tá aqui. Vai, gente. Dá um tchau aí, gente. Vai, aí a família veio despedir da gente, afinal vão ser bons dias viajando. Agora são 7 horas, a gente já embarcou e só esperar agora, né, o avião decolar. Temos muito tempo aqui para conversar, para descansar, para dormir. Até chegar. Chegou um tão sonhado dia, né? Já está na hora de partir, vamos partir agora para Lisboa, depois Lisboa, Paris. Na hora que nós chegarmos, estamos no final de vida, avisamos que chegamos. Muito sol, expectativa gigantes a mil, friozinho na barriga. Mas só vai pensar, mas isso aí, né? Mais uma viagem. Amém. Agora são 1:05 da manhã, horário de Brasília, né? Porque eu nem sei que horário que eu tô aqui. A gente tá voando agora sobre o Oceano Atlântico. E eu vim aqui no banheiro um pouco pra poder espichar as pernas, andar um pouco, porque a poltrona, infelizmente, não é muito confortável. E cansa ficar sentado, né? Muito tempo. E fazer um pips ali rapidinho. Tava assistindo um filme. Assisti dois filmes.
gente. A gente tem que estar disposto, tem que estar com tudo em cima da mão, que a gente nem faz. Aproveitar tudo. Mas eu acho que a gente vai tentar cochilar um pouquinho, porque realmente não dá pra dormir, não dá pra ter um sono bom. E eu tentei filmar pra vocês a visão da lua que a gente tá tendo daqui de cima, gente. Acho que eu nunca fiquei tão perto da lua como a gente tá agora. Tá muito lindo, muito lindo. Mas infelizmente no celular não dá pra captar. Bom, é isso aí. São 7:30 da manhã, estamos no aeroporto de Lisboa. Gente, só fazendo um resumo pra vocês. O voo foi tranquilo, foi cansativo, né, amor? Bastante. Bem cansativo, bastante. A gente não conseguiu dormir. A poltrona não era assim das mais confortáveis. Num dos poucos momentos que eu consegui cochilar, eu acordei com a turbulência. A gente passou uns 30 minutos ou mais de turbulência, mas depois o voo foi muito tranquilo. Chegamos aqui no aeroporto de Lisboa, tinham 10 mil pessoas à nossa frente para passar na imigração, mas mesmo assim foi rápido, a gente conseguiu, deu tudo certo. E agora a gente está aqui. O nosso voo, agora são 7:30, né? Ou já são 8 horas? 7:50. O nosso voo é às 11 para Paris e a gente vai fazer um pouco de hora aqui. Andar, conhecer um pouco as lojinhas, tem muita lojinha legal, vou filmar um pouco pra vocês. E é isso, esperar mesmo o nosso voo pra Paris. Ai. Às 8h30 a 11. Depois de horas esperando, finalmente embarcamos pra gente ir pra Paris. Tô morrendo de sono, precisa descansar um pouco. A gente não dormiu. Estamos bem cansados. Mas a expectativa é. A gente não tem ideia do que a gente vai encontrar. Então, chega logo, Paris. Tell me what you really like. Baby, I can take my time. We don't ever have to fight. Just take it step by step. I feel like we're not together. After everything that we've been through, sleeping up under the covers, I was so far away from you. Now, so now it's out. It was cold, glasses on. Agora é real, amor, é real. Nós estamos em Paris! Nós estamos em Paris! Ai, meu Deus! Nosso quarto é 804. Vamos ver juntos como é o nosso quarto. Abre essa porta aí, amor. É muita emoção, gente. A gente quer ligar, a gente quer contar tudo pra família, a gente quer gravar. Vamos ver. Aqui também, ó. Nós chegamos aqui no quarto, gente. Foi tanta emoção que a gravação ficou meio zoada. Eu vou mostrar aqui pra vocês. O quarto é bem pequeno. Aqui tem a televisão, todo. A cama é bem pertinho. Assim, é tudo muito pequeno.
Mas é o que a gente precisa. Super atende as nossas necessidades, porque que a gente quer um lugar para dormir mesmo. Porque a gente vai ficar o dia inteiro fora, andando, conhecendo Paris. Então aqui é bem pequenininho, tem uma escrivaninha aqui e a janela, que eu vou tirar altas fotos sentada nessa janela aqui, com esses prédios bem parisienses aparecendo. E o banheiro, o box bem pequenininho. Aqui... Então assim, atende super as nossas necessidades. A gente não queria nada de luxo, nada muito sofisticado não. Realmente o que desse pra atender as nossas expectativas, né amor? Isso. Agora a gente vai organizar um pouco as coisas aqui e já vamos dar um jeito de sair. Bater perna já, gente. Já vamos bater perna. Olha a vista linda, gente. Tudo é lindo. Pra gente aqui a folhinha da árvore é linda. O céu é lindo. Todos os prédios são lindos. Ai, que lindo, gente. Tá sendo tudo muito perfeito. Graças a Deus. Glória a Deus que deu tudo certo. Gente, já nos instalamos aqui no quarto. Queríamos dizer que, assim, deu tudo certo pra chegar aqui. Contando da hora que a gente saiu de Belo Horizonte pra ir pra Confins, até chegar aqui deram mais ou menos 15 horas. Então assim, a gente ficou muito cansado, não dormiu durante os voos. Hoje o cansaço, assim, foi muito grande. Mas quando a gente chegou aqui, que viu que era real, que caiu a ficha, que realmente a gente estava em Paris... Não, ainda não caiu a ficha. A adrenalina tomou conta e o cansaço foi embora. A gente pegou um táxi, tentou pegar um Uber, mas não conseguimos. A gente não entendeu onde que a gente tinha que encontrar o Uber, então decidimos pelo táxi. Ficou em 30 euros, foi mais ou menos o valor que ficaria o Uber. O taxista foi super tranquilo, foi super gentil, ensinou a gente a pronunciar algumas coisas, foi muito legal. Chegamos aqui no hotel também, não tivemos dificuldade. A recepcionista foi muito atenciosa e rapidinho a gente já pegou aqui as coisas do quarto, já subiu. E agora vamos sair para poder desmembrar o que tem lá fora, vamos desbravar. Paris agora. Exatamente, vamos andar, vamos conhecer, vamos comprar algumas coisinhas para comer. E é isso, vamos aproveitar. Chegamos aqui, partiu 15 horas Paris. Depois, partiu conhecer o que tem aqui ao redor. Partiu Paris. Gente, que tá tão frio. Lindo andar aqui fora. Mas o tanto que tá legal, tá frio, tá congelante. Eu não tô sentindo a ponta do meu nariz. Tá. A ponta dos meus dedos estão congelados. Misericórdia. Mas aqui é muito lindo. E olha só quem tá ali na nossa frente. Sim, ela. A Torre Eiffel. Estamos indo lá pra conhecer ela de pertinho. Ai, gente, aqui tudo é muito lindo. Tudo em volta. É perfeito. Bem pertinho dela, eu tô aqui contemplando. É muito incrível. Gente, foi incrível conhecer a torre. Ela tá ali no fundo, ó. Mas eu e o Thiago, a gente não tá conseguindo. Eu não tô conseguindo conversar direito, porque meus lábios estão congelados. A ponta do meu nariz eu não tô sentindo. Tá tudo congelado aqui. Tá um frio insuportável. Já tava frio e choveu. Então assim, nós estamos indo embora. Nós estamos indo embora porque não tem como ficar aqui. A gente volta. A gente vai voltar na terça-feira pra subir nela. Gente, é maravilhoso, mas tá insuportável. Eu falei com o Thiago que eu descobri um lugar que faz mais frio que Barbacena. Paris, tá insuportável.